aí, gente, beleza? Aula 1 aqui do curso. Essa aula aqui nós vamos aprender a navegar no software. Uma coisa bem básica, mas que é essencial você entender logo de cara. Então é o seguinte, eu tô aqui com o meu Cinema 4D S22. Pra você poder se movimentar aqui, né? É quase igual a um videogame. Então olha só, eu tenho aqui meu mouse. E eu vou mexer o mouse junto com a tecla numérica do teclado. É a tecla 1 em cima da letra Q. Então se eu clicar em 1 e ao mesmo tempo com o clique esquerdo do mouse... Faço aqui um movimento de pan, que é um movimento chamado de pan, é aquele movimento que vai para horizontal e para vertical. Depois tem o movimento de escala, né? Que você vai aproximar dos objetos ou distanciar, que é o 2, mais clique do mouse. Clique sempre o esquerdo, tá? O clique que você dá tiro no CS aí, que eu tô ligado. O 3 aqui é o rotação. Então olha que legal que fica aí. Então, repetindo. 1, 2 e 3. Olha que maravilha que é, tá? Para você criar de novo aqui, eu mexi aqui na minha posição tal, eu quero voltar ao normal. Então vem aqui em View, Frame Default, você voltou ao normal. Beleza. Aqui o 4D, quando você abre, ele tem quatro partes que são principais. A primeira que você está vendo aqui, com esse gridzinho, é a chamada de Stage, né? Workspace, cenário, tudo que tem 3D vai estar dentro dessa telinha aqui no meio. Então se eu clicar, por exemplo, num cubo aqui em cima, cliquei no cubo, apareceu ali no meu Stage. Ok? Se eu clicar no cubo aqui mais uma vez, eu tenho essas setinhas, né? Verde, azul e vermelha. Se eu clicar nela, você vê que eu passo o mouse aqui, ó, ela acende. Então, se eu clicar e arrastar, bicho, muito intuitivo. O software aqui é muito intuitivo. Clicou nele, ó. Vamos lá, clicou, arrastou. Você já tem alguma função viva, né? Isso que eu falo. Você clica com uma coisa aqui, você vai testando. Olha que maneiro, que legal. Então, ó, tô fazendo um teste aqui com 1, 2 e 3. Você também pode fazer essa mesma função de rotação, pan e escala com a tecla Alt. Então, ao invés de utilizar 1, 2 e 3, eu vou clicar em Alt. Só que agora você vai mudar os botões do mouse, tá? Então, Alt botão esquerdo faz a rotação. Alt botão direito faz a escala. E Alt botão central do mouse faz o pan. É, tem muita gente que vende outro software que utiliza o Alt. Então, acho que por esse motivo a Maxon também manteve aqui o Alt para rotacionar. Então, beleza. Ó, agora essa parte aqui é o Stage, você já sabe se movimentar por ela, que é muito importante. Então eu utilizo muito 1, 2 e 3, que acostumei assim, mas isso aqui acho que é costume de cada um, tá? Bom, segundo estágio nós temos essa abinha aqui, que eu chamo de Layers. Tudo que tem aqui no meu cenário vai aparecer aqui automaticamente. Então se eu clicar, segurar aqui no cubo mais uma vez, eu tenho acesso às primitivas, eu vou aqui clicar numa esfera, e a esfera está aqui dentro do cubo. Aqui já apareceu para mim a esfera, então só vou posicionar ela aqui para a lateral. E olha que bacaninha apareceu ali. Então, tudo que está aqui no meu cenário, automaticamente está aqui também nas layers. Mesmo que eu não esteja vendo aqui, que nem, por exemplo, eu vou colocar a minha esfera muito longe. E eu vou apenas aqui dar um preview, dar um zoom no cubo. A esfera está ali, né? Eu sei que está na cena, porém eu não vejo ela. Mas eu sei que está ali. Então, automaticamente, tudo que está aqui dentro já aparece ali. Tá? Se eu clicar numa luz aqui também, a luz aparece na minha layer. Então, essa abinha aqui de layer... Nada mais que é uma lista das coisas que estão presentes na tela, beleza? Bom, agora uma coisa muito importante que a gente tem que entender, que é aprender na verdade. Nós vamos passar muito tempo olhando para essa parte aqui, que é os atributos. Olha só, vou clicar aqui num cubo, deixa eu deletar a esfera, deletar o light, cubo. O light eu não deletei. Ok, ao clicar aqui no cubo, eu tenho, vou clicar aqui em cubo, essa parte aqui embaixo eu chamo de atributos. Essa parte aqui é uma parte... Ela é, não é que é móvel, né? Quando eu clicar em qualquer ferramenta aqui, isso aqui vai ficar sempre alterando. Então eu vou clicar, por exemplo, em Light. Aqui a parte dos atributos da luz é gigantesco, né? Eu tenho várias janelinhas aqui na luz, enquanto no cubo eu tenho apenas 4 janelinhas. Isso aqui chama de atributos. Todo objeto ou ferramenta do Cinema 4D tem atributos que você vai, às vezes, configurar. Isso é muito importante entender. Até ferramentas tipo esse de posicionamento, né? Move. Ou de escala, ou de rotação, tem a parte de atributos dela, que é muito importante você entender. É muito comum o pessoal só mexer nos atributos de objetos, né? Esquece que tem atributos aqui de movimentação, de escala, de rotação, né? Tem também aqui de cloner. Então, essa parte aqui de atributos nada mais é que settings, configurações do objeto selecionado ou da ferramenta selecionada, beleza? E por último, a gente tem aqui, vamos lá, deletar light... Ele tá o cloner. Essa parte aqui de baixo é a parte dos materiais, onde a gente vai dar vida, né? Vai dar cor aqui aos nossos carinhas, às nossas geometrias. Então, se eu clicar aqui duas vezes, apareceu um material ali,
Eu clico nele mais duas vezes. E é o seguinte, a gente tem aqui acesso ao Material Editor, que eu posso, por exemplo, clicar nele e arrastar para o cubo. É muito intuitivo. E aqui já está. Ele, inclusive, apareceu aqui, ó, no cubo ele apareceu esse materialzinho aqui na frente. Eu posso agora movimentar aqui as minhas cores. Ele vai dando para mim aqui o update real time. Isso aqui é muito legal para trabalhar, né? Então tem aqui a opção de material. E aqui por último temos a timeline. Olha só as timelines aqui. A timeline aqui, que nada mais é que a ferramenta de animação do software 3D. Ele é um software de timeline, então ele é muito similar ao Premiere, similar ao After Effects. Beleza? Então essa parte aqui que eu quero que você entenda apenas como se movimentar dentro do programa. Tecla 1, 2 e 3 ou Alt. Beleza? Beijo do Base e até a próxima aula. Fui!